gente, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer uma decoração de um bolo que está sendo muito usado, que é o Baby Shark. Eu acho que é assim que se fala. Eu já fiz a pré-camada, agora eu estou colocando o chantilly azul, chantininho na verdade azul, em toda a lateral e também no topo. Agora eu espalho o chantininho, primeiramente na parte superior, depois na lateral. Passo a espátula. Faço a esquina. Agora com o pincel de silicone, eu vou passar em toda a lateral do bolo. Eu tenho utilizado muito o pincel de silicone, eu estou adorando. Passo na parte superior também. E agora com o chantininho tingido de rosa, eu vou fazendo ondinhas para cima e para baixo, para cima e para baixo, com o bico 4B da Mago. Faço mais uma camada. Agora eu vou colocar a decoração. Eu imprimi no papel fotográfico a decoração, recortei. Atrás dessa imagem da lateral, eu coloco sempre um palitinho. Foram as cores que eu utilizei no bolo, o bico 4B da Mago. Esse modelo é muito lindo, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu adorei e obrigado por assistir o vídeo até aqui. E até a próxima!